um dado que acabou de ser confirmado pela Secretaria Municipal de Saúde do primeiro óbito por Covid-19 aqui em Juiz de Fora, né? Sim, a Secretaria de Saúde Municipal, ela confirmou a morte de um homem de 71 anos por Covid-19. Esse paciente, ele já tinha a comorbidade de hipertensão arterial e ele esteve em uma viagem nacional 14 dias antes de apresentar os sintomas. Então, hoje foi confirmada a morte desse paciente por Covid-19. É a primeira morte confirmada aqui no município pela Covid-19. Pois é, para a gente ter a certeza de que esses números, né, eles não estão só distantes da gente, mas eles vão chegando cada vez mais perto. E uma coisa, Ju, que quando a gente fala de números, né, talvez quem está em casa não entenda, porque parece que são números, parece que não tem sentimento. Mas aquilo que é número na estatística, no boletim epidemiológico, é nome para uma família, né? É o nome de alguém. O que representa número para a gente na informação representa o nome de alguém, de uma família que perdeu seu ente querido, vítima da doença. E nisso que a gente tem que pensar, né? Quanto mais a gente afrouxar essa situação, mais os números vão aumentar. E o que isso quer dizer? Que mais nomes importantes para todos nós também correm risco de ser vítima da Covid-19. E pior que isso, né? Como a gente tem percebido em outros países, pode acontecer mortes em casa, em que o sistema de saúde vai colapsar e não vai dar conta de atender todo mundo. Então imagina você ter um parente, né, um ente querido, morto dentro de casa. Isso é muito sério, né? É muito preocupante. Com certeza, uma situação que eu não quero nunca viver e não desejo que ninguém viva isso, né? Esse tipo de situação.